Começa agora o programa Anastasia Governador. Pesquisa. Atenção Minas, atenção Mineiros. Anastasia lidera em todas as pesquisas e dispara na frente. Veja os números. Vox Populi, Anastasia 42%. O segundo colocado 32%. Datatempo CP2, Anastasia 44%. O segundo colocado 33%. Ibope TV Globo, Anastasia 46%. O segundo colocado 33%. Quanto mais mineiros conhecem Anastasia, mais mineiros preferem. Anastasia Governador, o voto de Minas. Minha amiga, meu amigo, ocupei esse espaço no primeiro programa do governador Anastasia para responder a uma pergunta que muita gente que ainda não o conhecia me fazia. Aécio, por que o Anastasia? Hoje, eu vejo com imensa alegria que quem responde essa pergunta não sou mais eu. São milhões de mineiros que estão dando a sua resposta. Porque ele é preparado, porque ele é digno, porque ele se interessa de verdade pelos problemas das pessoas. Porque ele representa a melhor tradição da política mineira. Honestidade de princípios e lealdade à nossa gente. Durante toda a minha vida pública, eu agi sempre movido pelo sentimento de afeto e respeito pelos mineiros. E também pelo sentimento de responsabilidade para com Minas. E é movido mais uma vez pela força desses sentimentos que encerramos essa etapa da história que estamos construindo juntos, revigorado nos meus compromissos com Minas e com cada um dos mineiros. Porque Minas será sempre a minha escolha. E estejam certos, a vitória de Anastasia representa também o fortalecimento de Minas no cenário nacional. Vamos juntos às urnas. Vamos por Minas e pelo Brasil. Sou brasileiro, filho de Minas Gerais. A liberdade é o sonho que nos faz seguir em frente e levantar a nossa voz. Quem sabe o que é melhor pra Minas? Somos nós. Anastasia, o voto de Minas Gerais. É bom pra Minas, pro Brasil, é bom demais. Anastasia, eu já tomei a decisão. Porque sou Minas dentro do meu coração. Meus amigos, minhas amigas, ao final da nossa campanha, quero agradecer aqui os momentos de emoção que vivi nesses últimos meses, ao lado das famílias mineiras de todas as Minas. A cada um de vocês que participou, de maneira espontânea, carinhosa e estimulante, dessa nossa caminhada por um futuro melhor, o meu muito obrigado. E me permito agradecer a todos vocês, fazendo a minha homenagem pessoal a alguns mineiros que tive a alegria de conhecer nessa caminhada. Quero agradecer ao seu Edson e à Dona Nícia, lá de Caraí de Minas, que me receberam com a hospitalidade, a generosidade e alegria próprias da alma mineira. E Caraí tem agora uma estrada asfaltada que leva todos para um futuro mais próspero. Refiro-me também à Aldecina, de Taiobeiras, que me emocionou com seu sonho de ter um filho e que nosso programa Viva a Vida ajudou a tornar realidade. Muito obrigado, Aldecina. A Dona Alda de Setubinha, ali na divisa dos vales do Jequitinhonha e Mucuri, que me recebeu de braços abertos, com um cafezinho quente, a broa e o queijo para me mostrar, comovida, a água fresca que passou a jorrar da torneira da sua casa, graças à nossa parceria com a Copanor. Quero agradecer também à família de Sérgio Garbellini, de Carangola, por ter me recebido de maneira fraterna e franca, nos demonstrando mais uma vez que a ação de apoiar os hospitais de Minas, realizada em nosso governo, tem conseguido salvar vidas, como conseguiu salvar a dele. Não posso deixar de mencionar aqui o seu Vitor e Dona Terezinha, da pequena Itutinga, que me inspiraram tanto ao mostrar como acertamos ao garantir mais remédios gratuitos e acompanhamento em casa a milhares de mineiros. E como me esquecer da inteligência da pequena Marinês de Mar de Espanha, que me recebeu com o mais puro sorriso de criança. De uma criança que consegue descobrir um novo mundo, lendo e escrevendo mais cedo. E os jovens Jefferson e Wesley, de Uberlândia, que encontraram no programa Fica Vivo a oportunidade de construir uma nova vida e preservar o amor de sua família. O meu muito obrigado. Agradeço também, de forma muito especial, a todos os artistas que com sua voz e seu coração, de forma absolutamente espontânea, deram à nossa música de campanha a dimensão de um hino em defesa da integridade, da ética e do nosso sonho, chamado Minas.
Agradeço ao nosso grande presidente Itamar Franco. Foi uma honra caminhar por toda Minas ao seu lado. E me permitam uma manifestação de profundo reconhecimento ao nosso governador, a esse extraordinário líder e amigo, Aécio Neves, por seu apoio incondicional ao meu nome e por ter enxergado em mim o candidato capaz de sucedê-lo ao governo de Minas. Sinto-me honrado com a indicação. E se essa for a vontade dos mineiros, não medirei esforços para corresponder a toda expectativa que vem sendo depositada no meu nome. Por fim, o meu agradecimento mais especial a você, que acompanhou nossas propostas, que esteve conosco em algumas das caminhadas que fizemos por todo o nosso estado. Agradeço a você, manifestando a minha felicidade de ser também mineiro, porque encontrei em cada abraço, em cada estímulo, a grandeza e a beleza da alma de Minas. É por tudo isso que coloco meu nome, minha história e meu coração à disposição dos mineiros. Obrigado, meus amigos. Obrigado, minhas amigas. Espero continuar merecendo a sua confiança para trabalhar nos próximos 4 anos com a mesma lealdade com que trabalhei toda a minha vida. Por Minas, pelo Brasil. Que Deus nos ilumine. Cada sorriso. Eu vejo o sonho que é bonito demais. A gente sabe quem é amigo e sente orgulho de ser Minas Gerais. Olhe bem as montanhas, olhe em todo lugar. O futuro que a gente já tem pra mostrar. Nessa terra, a semente da alegria em cada canto vai se multiplicar. Hoje Minas avança e não pode parar. As conquistas da gente tem que continuar. Olhe bem quem tá sempre ao nosso lado. Anastasia é trabalho comprovado. Minas eu vou. Eu quero ter trabalho. Pra Minas com amor, Anastasia no governo. É com ele que eu vou. Anastasia, 45, o voto de Minas.